Fala aí, pessoal, certinho por aí? Aqui quem fala com vocês é o Fernando. E hoje eu trago para vocês mais um vídeo de unboxing e review de CD de K-pop. O que eu tô trazendo para vocês hoje é este CDzinho aqui. Quinto mini álbum do B1A4, Solo Day. Ele foi lançado em julho, foi dia 19 ou dia 14, eu não me recordo direito, mas foi nesse meio desses dias, tá certo? Um desses dois desses dias. Então aqui eu tenho a versão, acho que essa versão A, se eu não me engano. Ele tem duas versões, né? A Sky e a White. Sky Blue e a White. Eu queria muito a versão White, mas ela esgotou. Então eu comprei essa, que é bonita do mesmo jeito, né, gente? Essa paisagem é muito bonita, né? Com os meninos, tudo. É, lógico que eu não me arrependo, né? E não que eu tenha, assim, morro de amores pela versão White, mas essa aqui também é muito bonita. O interior dele, eu creio que sejam iguais. Eu vi unboxing das duas versões, porém eu não me recordo direito, faz um bom tempinho já, né? Eu consegui comprar só agora este álbum. Eu estou esperando também o second full álbum deles, né? Mas ainda não chegou. Então aqui eu tenho ele bem bonito, né? Com céu, o mar, aqui a lateral. B1A4 Fifth Mini Album, Solo Day. Aqui a tracklist, composto por 6 músicas, né? A Solo Day é title track, que também já teve sua versão japonesa. E aqui eu tenho You, featuring da Sunmi. Eu creio que seja Sunmi da JYP, né? Mas eu não sei direito também. Aqui os 5 meninos. O MV é todo bem louco, bem engraçado. Uma coisa meio com aliens, tudo. E aqui a gente tem as duas agências, né? Duas produtoras. Ele vem no hardcover tipo livro. Então ele é bem protegido. Aqui a gente tem um card. O meu veio o card do Baro. Bem bacana. Baro é o meu bias do B1A4. Aqui a gente tem ele em laranja, né? As cores bem chamativas. Aqui a gente tem, ele é tipo um livro mesmo, né? Ele vem esse conceito assim do álbum. Aqui a gente tem um sinopsis. Here are the boys whose dreams are lost. Aí vem um texto todo em inglês, nada em coreano. Aqui meio que falando os capítulos, né? Chapters, chapter 1, 2, 3, chapter 1 Jinyoung, 2 Sinyu, 3 Sandu, 4 Baro, 5 Gongchan, 6 Solo Day, lyrics B1A4 thanks to e credits. Então a gente vai dar uma olhada pelo book, né? Starring. We just start our journey. Ah, ele conta uma historinha de fato, né? Ele, tipo, meio que conta uma historinha de fato. Aqui o chapter 1. Eu não sei o que vem escrito aqui, depois eu dou uma olhada. Aqui o Jinyoung. As fotos bem bacanas, né? Bem produzidas, bem coloridas. Aqui um desenho dele dirigindo. Chapter 2, Senior Obsession Guy. Aí cada um tinha uma definição, né? Aqui o Jinyoung é o Couch Potato.
É bom que pelo menos eles estão... Os textos estão todos escritos em inglês, né? Então dá pra gente... Pelo menos eu consigo entender um pouquinho. Aqui mais um desenho. Can I meet her today and give her my heart? Can she love someone like me? Chapter 3, Sandul, Pizza Delivery Guy. No MV tem todas essas denominações dos meninos também. Pizza is right on your door. Cada um também com seu quadrinho, né? The beginning of everything in the world, the first love is dangerous. Uma ligação. Chapter 4, Battle, Space Geek. Ele é meio que fissurado por coisas do espaço, né? Something that we consider an absolute value might not be true. Might not be... Não, value é. Absolute value might not be true. Quadrinho do Baro. Esse cabelo de doido. Gong-chan, Flower Vagabond, Chapter 5. Isso é meio que umas coisas que acontecem no MV, né? Essas tirinhas. Gong-chan is not perfect, and he has never tried to be so. Sentado num caminhão. Chapter 6, Solo Day. Os meninos reunidos. Chutes em grupos, né? Em grupo. Will your dreams come true? Solo Day Sequence é o que acontece depois. Eles estão na praia e aparece o disco voador. É bem bacana. É o que acontece no MV mesmo. When, what does the UFO mean in the MV? Um cachorrinho. Mais chutes bem legais, né? Deles na praia. No mar. The growth story of the five boys has just begun. Aqui já são lyrics. Bem difícil de ler, né? Com esse laranja marca-texto gritante. Aqui, credits. Thanks to, né? Aqui os credits na última página. Aqui eu tenho o CD de fato. Acho que o conteúdo, a única coisa que muda das versões é a aparência do CD, né? A capa. E o conteúdo é o mesmo. Que eu me lembro era isso. A única coisa que diferencia mesmo é a capa e o design do CD. É bem bonitinho, né? Ali com o UFO ali no fundo. Fifth mini album. Hello Day. E pronto. Bem bacana, né?
Ele é, assim, simples, porém é bem, assim, diferente de várias coisas que a gente vê, né, hoje em dia, assim. Bill and Four lançou o second album em estilo revista e agora Solo Day em estilo livro. Bem bacana, curti bastante. As músicas são legais. E a Solo Day é bem mais divertida que a música title track do second full album. Eu recomendo bastante, quem puder comprar, né, adquirir esse álbum, por favor. Então é isso aí, pessoal. Quem curtiu, dá um curtir aqui embaixo, se inscreve no meu canal aqui embaixo também para mais vídeos. Críticas, dúvidas, sugestões, pedidos, podem me escrever, me mandem uma mensagem ou um comentário aqui embaixo. Vou deixar aqui na descrição links para as fotos da minha coleção. Quem tiver pedidos de reviews que eu não tenha feito, por favor, pode pedir, mas que seja da minha coleção, tá bom, gente? Continue a incentivar, quem puder, compre as coisas dos seus artistas favoritos. Me ajude na divulgação deste vídeo, adicionando nos favoritos ao YouTube e também compartilhando nas redes sociais. Tá certo? Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistir. Nos vemos nos próximos vídeos. Valeu, hello e bye bye. Fui!